galera, olha onde a gente veio parar, meus amigos. Burger King. E aí, galera, como é que vocês estão? Eu sou a Dani. E hoje viemos experimentar o Burger King da Barbie. O famoso Burger King, né? O hambúrguer rosa. E eu trouxe o meu namorado pra vir comigo, hein? Tô aqui. Vamos? Só que hoje vai ser diferente. O Renan deu a ideia da gente comer aqui dentro. Vamos comer lá. Coisas que a gente nunca faz. Vamos lá? Bora. Bora. A gente só vem aqui de carro, pega um drive, tu vai embora. Vamos comer lá dentro. Já vai comer lá. Amor, eu não sei nem o que esperar do Burger King. É rosa? É rosa. Mas é o sabor? Tutti-frutti? Morango? Não sei. Vamos que vamos. Puxe. Ah, nós sempre fazíamos isso errado lá. Mano, ah, amor, não tô acreditando. Cara, gente, olha o que a gente vai comer hoje. Um hambúrguer rosa? A gente já pediu o combo inteiro. Pode pedir aqui? Não, vai, vai você. Não, pera, você. Ó. Vocês imaginam que o hambúrguer é rosa? O hambúrguer é um hambúrguer ou molho? O molho é rosa. Aí, será que vem algum brinquedo? Acho que vem. Vem a barbezinha. Milkshake e um donut. Então, ó. Olha lá. Edição, ó. Limitado, ó. Então, eu acho que ele deve ter pagado mó caro pra conseguir a licença da Barbie, então... viu? Porque é caro. Então, vai. Poxa. Então, a gente vai comer na loja. Lançamento. Ah, não. Mentira. Não, como assim? Amor, acabou. Nossa, tem outra coisa. Acabou da Barbie. Nossa, o negócio tá famoso mesmo, né? Acabou, tu não veio gravar vídeo, foi isso? Gente, acabou. Eu vou ver ali no... Tem outro Burger King aqui. No balcão, então. Tem outra? Não. No shopping tem. No shopping, amor. É isso, a gente vai ter que mudar de local. Infelizmente, tá esgotado. Boa notícia, boa notícia. Gente, acabou de chegar a reposição aqui no lugar que a gente tá. Então a gente vai pedir dois combos. Só que aí a gente vai pedir diretamente aqui. No então, caixa. Bora. Galera, cada combo, ó, saiu mais ou menos por R$58, né? Os dois deu quase 118. Não perde a notinha, não. Quase R$118. Cara, e no combo, viu? Mas pelo combo, vem muita coisa. É, vem milkshake. Milkshake, hambúrguer, donut, batata frita... E muita coisa, então... Ai, eu tô gritando, amor, você imaginou comer um hambúrguer da Barbie? Não, nem um filme eu imaginou assistir. Você tá afim de assistir? Eu acho que tô. Mas é, mas é um rolê pra família, pra você e sua amiga ou namorado? Não, rolê, namorado. O que que eu quero? Eu quero ir assistir um filme vestida de Barbie. Ah, não acredito. E eu vou ver quem que eu vou arrastar junto comigo. A Ana Júlia. Não, eu vou levar o Gui. Vai. Ou você vai. Não, de Barbie, vamos. Não, de Barbie? Amor! Amor, você tem esses olhos lindos, igual da Barbie. Ah, então, vamos esperar o nosso combo aqui. Galera, olha isso. Ficou pronto. Ah, olha esse dono. Que legal, amor. Vamos lá comer? Vamos, vamos abrir? Vamos. Galera, seguinte, ó. Então, veio um refrigerante que é Illimitation. Na verdade, vem dois, né? Que você pediu dois, é, né? É, são dois combos, mas eu vou mostrar o meu combo, ó. O lanche e o milkshake com o donut. Nossa, que coisa mais bonita. Não, isso aqui, eles mitaram. Sério, vamos dar um look nisso aqui. Muito lindo, tá lindo. Ai, agora esse é o momento, cara. Vai. Ok, gente, ó, veio tudo arrumadinho, todo... Tudo estilizado, né? Vamos ver como que é a caixinha? A caixinha é igual os dois lados? Gosto de plástico, igual o da Barbie. Ó, Barbie Land. Legal. Bonita a caixinha, né? Não dá pra guardar. Ah, é o pequenininho. É tipo o Mac Feliz. É o Mac Lanche Feliz. Bom, agora aquele momento que todo mundo falou. Aquele momento, mano, mentira. Ué. Olha isso, amor. Mas... Na propaganda tava um molhão. Que molho é esse? Não sei, acho que é maionese, né? Virou coxinha, viu? É, mas tudo bem. Mas eu gostei, viu? O molhinho rosa. Pera aí, vamos ver que gosto que ele tem. Cheiroso tá. Ó. Pode comer um pedaço? Pode. Será que eu não posso assim? Pode, por favor. Achei que você ia querer comer o seu combo. Não, eu quero comer qualquer um. Aí, vai. Bom? Ó. É o mesmo gosto, normal, só que ele é rosa, né? Tipo, ó. Eu gostei do sabor. Isso é muito louco, gente. Ele é todo... Não, ah, tá, agora eu achei o molho, ó. O molho foi aqui pra baixo. Olha isso aqui. Não tô acreditando. Vai, ó. Saboroso. Gosto de bacon, né? O seu?
Então vamos começar aqui com calma, pra gente poder experimentar o mais famoso, eu acho. É, não, acho que isso aqui simboliza totalmente a Barbie mesmo, os Estados Unidos, né? Eu acho que isso aqui eles finalizaram com chave de ouro. Isso aqui inovaram muito. Mas se fosse só o lanche, não ia ser tão interessante. Não, fizeram uma super propaganda aqui. Vou matar a curiosidade de todo mundo que tá assistindo esse vídeo. Qual que é o sabor só desse molho? Ó, vou pegar só o molho aqui, sem bacon, ó. Maionese! Maionese! O legal é que eles colocaram corante, né? Ah. Maionese. Maionese. Maionese com... Só maionese, porque tem bacon junto, mas é gosto de maionese mesmo. Ó, deixa eu abrir seu lanchinho. Abre, ó. Tá vendo? Esse aqui, gente, ó. Então, é hambúrguer, queijo e a maionezinha colorida, isso, que é rosa. E daí é o que vem... É, isso aí mesmo que você falou, e também vem bacon. Tá vendo o bacon todo trituradinho? Ah, tá, tá. Nossa, gostoso, né? Top. Ó, eu tô terminando já meu lanchinho, o Renan, o dele, e aí sim, meu amigo. Esse é o que nós tá mais esperando, tá mais nervoso. Já é verdade isso. Eu também. Seguinte, agora chegou o grande momento, assim, que eu tô mais curiosa, porque eu não sei, parece que eu tô no mundo da Barbie, sabe? Parece que tudo é de plástico e... Ai, é de mentira, né? Gente, hoje é pra vocês. Eu e minha prima, Camila, a gente assistiu muito Barbie. Aí tinha aquela Barbie, vai aparecer aí pra vocês, que era a Barbie rica e a Barbie pobre. Ninguém queria ser a Barbie pobre, que é a camponesa, né? Que ela era morena. Ah, que tinha, ela tinha um... As duas eram gêmeas, mas uma era morena. Ela andava com um cajado, né? Ela andava com um cachadinho na mão. Ai, irmão, vocês não estão falando a mesma, não. Eu sei que eu desenhei o vestido daquela mulher e aí as duas brigavam pra ver quem ia ser a mais rica. E acabou que eu e minha prima, nós era igual a pobre, meu amigo. Porque nós era morena, tudo. Mas enfim, acho que aí era igual aquela briga do rebelde, que todo mundo... Eu queria ser a Roberta, no caso. Então, eu me sinto no mundo, agora chegou minha vez. Por, eu acho que não é recheada. É, eu acho que é só uma massinha, ó, só. Então dá um bisu aqui, ó. Bonita. Vou abrir ela aqui no meio pra vocês, ó. Ó. É, só a massa mesmo. Só a massa. Mas se a massinha for boa... Vamos ver. Gostoso? Igual Dunkin' Donuts ou não? A massa tá muito incrível. Tá aqui, deixa eu comer um. Não é? Meu Deus, é muito bom. A massa é muito boa. Eu adoro massa que é assim, ó. Você que aperta e fica. Ela fica. E essa aqui tem realmente gosto de morango, tá, gente? Não é aquelas cobertura que é gosto de nada. Não, realmente tem gosto de morango. Nota 10. Muito bom. E agora, o melhor momento, ó. Eu vou abrir pra vocês. Nossa, que lindo, ó. Ele tá bem... cremoso. Cremosinho, vamos ver. Funda. Não veio nada. Gostoso? Nossa, muito bom. Morango. É morango? Ah, gostoso, já experimentar um pouco. Nossa, é muito, muito Barbie, né? Se eu tivesse, eu só teria feito uma outra coisa pra vender. Eu teria vendido um canudo de plástico com um donut desenhadinho e você pudesse comprar e pôr junto. Era um charme a mais. Ah, o canudo de plástico pra poder guardar. Isso. Só que o canudo de plástico é contra, né, a tartaruga. Não, mas não o plástico de jogar fora. Aqueles canudos de levar... Redondinho. Pra... Não, assim, eu gostei desse formato. Com donuts, é um bonito pra você usar pro resto da vida, sabe? Tipo, pra vender. Porque o que eu senti falta é de não ter um brinquedinho da Barbie. Ah, isso é verdade, né? Não teve nada, então... Acho que... Porque ali não teve, né? No combo, a única coisa que não teve foi o brinquedo. O que achou? Mas eu acho que o canudo é alguma coisa com a lei. Não pode, sabe, aqui, eu acho. O canudo virou um brinquedo, acho que tem como. Porque não seria assim, sabe aqueles copos igual do Spider-Man? Sim, sim, igual da Starbucks, né? Isso, poderia ser um copo com canudo, tudo, sabe? Acho que no milkshake. Ah, eles podiam embutir no preço e como se fosse um copo de... Isso, aí nossa, você... é legal, hein? É, aí você tomava um milkshake. Mas ia ser muito caro também. É, talvez eles fizeram assim um preço assim, porque ó, saiu igual eu falei, uns 50 e poucos reais. Então, batata frita, refrigerante ilimitado, milkshake e o lanche. Mano, tava um preço legal pra você estar na moda da Barbie e tudo mais, então eu gostei muito, tá muito aprovado. É, não deixa de ser caro, né? Mas tudo é caro, né, hoje em dia. Agora o Renan se lascou, fi, pra comer tudo isso. Vai, come seu donut agora. Ó, que massa boa. Bom, né? Gostoso. Nossa, é uma sabor de morango. É, exato. Então, é isso, gente. Super aprovado, ó. Eu não sei se eu mostrei a caixinha pra vocês, mas, ó, até a caixinha é toda personalizada. Isso é muito, muito legal. Olha isso aqui.
chiquérrimo. Então, eu gostei demais, valeu a pena pra você. Valeu a pena de 0 a 10? Muito bom. E é legal também que começa a introduzir também no Brasil o costume de comer rosquinha. Aqui a gente não tem costume. De comer rosquinha? Não. Eu não falei nada. Não, mas é verdade, eles não têm o costume de comer donuts, né? Não. Aqui, geralmente, o nosso café da tarde é um pãozinho com manteiga e um leite de café. E nos Estados Unidos, eles começam as besteiras, que é donuts e tal. E a gente sempre vê nos Simpsons. É legal, né? Mas agora, tipo, a pessoa que come isso aqui vai querer comer de novo. Vai acabar a promoção, não vai ter. É. E eu acho que eles não vêm de fora da barba. Nunca vi. Mas então é isso, gente. Experimentamos todo o combo do Burger King, meu filho, da Barbie. E eu achei surreal. Nota 10, de verdade, eu gostei. Vocês sabem que se eu não gostasse, eu ia falar pra vocês. Então, pra mim, valeu super a pena. E agora eu quero assistir o filme da Barbie com meus companheiros. Vamos ver se eu consigo arrastar esse povo vestido de Barbie. Então, é isso. Até o próximo vídeo. Fui! Se vocês experimentaram, me digam aqui nos comentários que eu quero dar coraçãozinho pra saber se a gente tá com o mesmo gosto, viu?